Me veem agora, vocês me ouvem? Como vocês estão? Me ouvem mais lá no fundo, né? Estão me ouvindo? E agora? Espera. Agora estão me ouvindo. Então tá bom. Não tem problema. O microfone tá ligado. Tô monitorando aqui com vocês para não ficar em monólogo, né? Agora todo mundo tá me ouvindo. Beleza. Estou acompanhando vocês. Oi, Carline, o senhor não abre o vídeo? A chamada foi encerrada? Não. Tá todo mundo me vendo, né? Aqui, chamada foi encerrada? Preciso de um feedback aqui, deixa eu ver. Encerrada, como é que tá? Todo mundo me vê. Ah, bom. Isso. Vocês só estão ouvindo, não estou com a câmera aberta, senão trava. Lembra? Eu fico só com a. Bom dia, Otávio. Bom dia. Eu fico só com a câmera aberta, porque senão trava. Muito bem. Bom, vamos continuar, né? Agora com o áudio, vamos continuar certinho. Certo. Só para chegar, tá tudo ok, né? Eu já vou começando, né? Sempre a aula já vai direto. Bom dia, Gerson. Bom dia. Bom, vamos lá. Então, nós estávamos conversando, conversamos até a semana passada e paramos no tráfico de pessoas. O tráfico de pessoas, do artigo 149-A do Código Penal. O tráfico, ele é um delito naturalmente. Ele tem uma pluralidade de maneiras de ser consumado, de maneira de modalidades consumativas, não é? E visa a proteção da liberdade das pessoas. Lembrando que quem trafica, quem apenas incorre na modalidade do 149, isso é muito importante, ele não vai participar, tomar parte diretamente do homicídio, no caso do tráfico de pessoas, ou diretamente da exploração sexual no tráfico de pessoas. De qualquer um que participe ali. Bom dia, né? Já dando aí meus bom dia para todo mundo. Isso não vai acontecer. O que vai acontecer e o que ocorre é que o traficante, ou a pessoa que incorre nele, ela basicamente só responde pelas condutas que, se for na modalidade simples, como vimos, como falamos, vai de quatro. Pena mínima 8 anos, com aquela dificuldade que existe da pessoa envolver-se nesse delito e só pegar 4 a 8 anos. Haja vista que a maioria das pessoas que comete esse crime comete exatamente envolvido em uma organização, de preferência, ou geralmente numa organização criminosa, numa orcrim, conforme o artigo 1º, parágrafo 1º da Lei 12.850. Então, nós temos aqui, e falamos sempre essas considerações, e é nessas considerações que eu volto, que eu repiso, porque elas são as que mais importam para todos nós em relação ao delito do tráfico de pessoas. Só que a gente encerrou esta parte do tráfico de pessoas, inclusive falando, né, do parágrafo 2º, que é muito difícil. Parágrafo 2º, uma causa especial de diminuição de pena do artigo 149-A. E igual a gente estava conversando aqui, alguns de vocês concordaram comigo, com o que eu falava, que realmente é difícil uma pessoa entrar no tráfico de pessoas e não estar envolvida numa organização criminosa. E aí o parágrafo 2º, ele diz, né, que a pena é reduzida, ela é reduzida, se o agente for primário, for réu primário no tráfico de pessoas e não tiver envolvimento com uma organização criminosa. Quer dizer, ele não integrar a organização criminosa. E é muito importante, por último, não é, nessas pequenas observações, o parágrafo 2º do 149, eu boto fé nele, porque ele diz não integrar, ou seja, não fazer parte de uma organização criminosa.
Isso quer dizer que se o agente estiver envolvido em aliciar pessoas para trabalhar fora, para trabalhar, por exemplo, na Coreia do Sul, mas em condições de trabalho análogas à escravidão, ou seja, participar de tráfico de pessoas. Se esse agente, essa pessoa, participando disso, ela contribui para uma organização criminosa, mas ela não integra os quadros, quer dizer, ela não está registrada entre os membros da organização. Ela não está rastreada como parte dessa organização, claro, não incidirá sobre ela a qualificadora, e sim haverá a causa especial de redução de pena. Mas isso é para provar a integração de uma organização criminosa, quer dizer, para você integrar uma organização dessa, pela Lei 2850, você tem que fazer parte da estrutura dela. Então, tem que ter provas de que você faz parte, seja aonde? Na folha de pagamento, nos contratos, no próprio organograma administrativo dessa organização criminosa que os caras têm, né? Eles desenvolvem lá um organograma administrativo, fazem alguma coisa assim, e no final das contas é ali que você vai ter a participação realmente ou não, a integração ou não. Tá certo? Então, muitas vezes, né, às vezes o pessoal é denunciado, que faz parte de organização criminosa, beleza. É provar essa organização. E esse é um ponto importante. Mas era isso. Aí nos slides que vocês têm, e não sem alteração, sem mudança, aparece finalmente o artigo 150, o 150, que é exatamente a inviolabilidade dessa vez, mas a liberdade das pessoas, mas dessa vez dentro da liberdade, entendeu o legislador penal que faz parte também a violação de domicílio. Veja, a violação naturalmente que é a invasão de domicílio urbano. Invasão de domicílio urbano, de casa. Ou não precisa ser necessariamente pelo 150 a invasão. Pode se caracterizar também, porque são dois verbos dentro no tipo penal do artigo 150. Nós temos, portanto, dois verbos dentro do artigo 150. O primeiro deles é o verbo entrar. Entrar na casa. Mas o segundo verbo, que é o mais interessante, porque não se trata, por isso que o tipo penal é violação de domicílio, e não invasão de domicílio, necessariamente. Porque ele não trata somente da invasão, que é a entrada, sem que a pessoa saiba ou queira que você entre na casa dela. Mas você tem também o tipo penal da permanência contra a vontade de quem é o chefe da casa, contra a vontade de quem é o...
Pronto, pessoal, voltei. Ah, caiu aqui. A minha internet aqui caiu. E o engraçado é que caiu no momento em que eu tava numa tosse lascada. Parecendo gato. É, a coisa vai meio assim, ó. Foi mais ou menos nessa dinâmica. A gente vai caindo e volta. Eu já disse que é uma sensação frustrante, porque é como se você se sente como se fosse expulso da sua própria festa. Só ladeira. Mas agora voltamos. Voltei meio ralado, meio machucado, mas voltei. Tô aqui com vocês. Então, o que eu ia falar? Ou voltando novamente sobre o artigo 150, ou a invasão de domicílio, a vulgar invasão de domicílio, que na verdade não é invasão nenhuma, é porque não é apenas a invasão, a entrada sem ser convidado. Muito obrigado. Obrigado, Nick. Vocês são os amores também. Eu aqui estou rindo dos comentários, não tem jeito, não dá para me concentrar. Se fosse em aula presencial, a gente estava rindo também, né? Em sala, obrigado. E aí, voltando. Então, lembre-se que é também na permanência. É o caso, pode ocorrer, da pessoa ser convidada a entrar para ter uma conversa, né? Geralmente, vamos falar de Maria da Penha, né? Término de relacionamento. E a pessoa depois é convidada a se retirar e diz: não, não quero sair. E enquanto a gente resolver isso, e a outra pessoa diz: claro, já resolvido, tá tudo bem, tá tudo bem. Então ela se torna, claro, inconveniente. É por isso que é um delito, a princípio, com uma pena muito pequena, de 1 a 3 meses. Então, quer dizer, a pessoa que entra na casa do outro tem que ter essa intenção, esse dolo. E há gente assim. Existem pessoas assim, pode haver uma situação. E a pessoa simplesmente, ela entra na casa de outra pessoa, quer dizer, contra a vontade dela, sem se anunciar. Não é para furtar, não é para agredir, mas às vezes é só para entrar. Digamos assim, uma coisa bem inconveniente que possa acontecer. Um vizinho que mora perto da sua casa, sei lá, em Quê? alguma oficina. Oi? Oi? Chegou. Não é que eu Ó, vou alguém. convidar, não vou ficar lá. Não vou. Quê? Falou o quê? Isso. Falei, hein? Falou nada. Opa, Gustavo, Vai estudar. nós estamos te ouvindo. Estou te ouvindo. Não sei, eles Qual atiraram áudio enchendo tudo lá no aberto? trator. Qual áudio Eu não vou ficar lá aberto? minha pau, vou estudar. Está aberto o De boa, não vou microfone, tirar já nem a falei. pau. Vou ficar lá É nem a que ele pau. deve estar com o volume baixo. Tá louco, hein? É. Ah, o. Gustavo, Trator. preciso do seu Aquilo lá que microfone mudo. tava acontecendo lá. É. Acho que agora ficou mudo. Obrigado. Ele já está aí. Viu? Nós estávamos olhando a. Estávamos na casa, mas não foi invasão. Foi com permissão, nesse caso do Gustavo, que estamos ali na intimidade dele. Mas agora voltamos. Gustavo, tava ligado o microfone, cara. Obrigado aí por ter desligado. Muito bem. Portanto, a grande questão é que se é um crime pequeno, então o vizinho vai lá e inaugura, por exemplo, uma piscina na casa dele. Inaugura, né? Oh, meu Deus, como se fosse uma obra pública, mas tá bom. Ele vai lá e faz uma piscina. De novo, me escutam? É que a Carolina não está escutando, está dizendo não está escutando, estou com ela aqui. Me escutam? Pessoal, estão me escutando, né? Ah, tá, então tá Eu bom. estou Obrigado. escutando. Eu estou escutando Não. aqui, professor. Perfeito, gente, vão me informando pelo chat, por favor. Fico preocupado para quem não está me escutando, aí eu já dá aquele frio na espinha, né? Você fala assim, ah, meu Deus, mas vamos lá. A grande preocupação, então, o vizinho vai lá e inaugura uma piscina e corre na vizinhança, no bairro, que ele tem lá na piscina dele, sei lá, ele colocou uma arte lá, um desenho escandaloso no ladrilho
óleo no fundo da piscina. E satisfaz a curiosidade. Aí algumas pessoas, alguns vizinhos, não são convidados, nem íntimos, tampouco íntimos desse vizinho, vão lá e entram na casa do cara para olhar. Está aqui a pura e simples violação do domicílio. Então, quer dizer, não é furto, porque não é crime contra a propriedade, não tem nada a ver com lesão corporal, a princípio, porque ele pode ser simplesmente um crime de meio e vai ser absorvido se a intenção, claro, for furtar. No furto, por exemplo, não tem invasão, violação de domicílio e furto. Já tem o furto ali estabelecido no repouso noturno, entrando na casa da pessoa, quer dizer, com destreza e tudo mais, que são qualificadoras do furto. Então, quer dizer, a violação, basicamente, é entrar sem ser convidado. Entrar de forma clandestina. Entrar de forma astuciosa. E isso é violação de domicílio. Aí, como sempre, fazem perguntas. Uma turma pega e me pergunta o seguinte. Beleza. É violação de domicílio? Sim ou não? Ou mera importunação? Seria mera importunação social ou invasão de domicílio entrar numa festa? Mas não, atenção, Carlos, atenção, Sara, Gabriele, Adriane, todos aqui, Vitória. Não é numa festa, por exemplo, num centro de eventos, num salão de festas, num salão de eventos. Uma festa particular, uma festa em casa, numa residência. E a pessoa vai lá e entra. Para mim, seria. Ah, mas está certa. Você está na sua casa, certo? E o tipo penal do 150, ele é claro, mas tem que ser casa, realmente. Entrar astuciosamente. Quer dizer, se fazendo passar por outra pessoa, ou entrar no vácuo, né, no embalo de pessoas entrando, o cara vai lá e entra. Aqui está a violação de domicílio. Então, quer dizer, não é que ser penetra em festa seja necessariamente crime, a não ser se usar dos artifícios. Mas a partir do momento em que você tem a festa no domicílio, sim. Adriana, sua observação é interessante. Se a festa for privada, claro, também. Mas aí não é necessariamente violação de domicílio. Um dos pontos mais estudados no 150 não é, de forma alguma, o próprio crime, o dolo. O tipo objetivo é o verbo entrar ou permanecer, de forma clandestina ou entrar astuciosamente. A grande discussão, ou melhor, o ponto central, e por isso que nos slides de vocês, no material de vocês, ele está em primeiro lugar, é a definição do que vem a ser penalmente casa. Do que vem a ser casa. Ou a casa, ou as dependências dessa casa. Então, esse aqui é o ponto. Isso está no parágrafo 4º do artigo 154. Está tudo muito bem até o momento, mas eu sou obrigado a partilhar a tela. Então, vai acontecer aquele delayzinho no nosso microfone. Mas nada que não seja contornado. Eu vou mostrar para vocês a expressão casa no Código Penal. Está aqui. Casa, compartimento habitado, aposento ocupado, compartimento não aberto ao público, onde alguém exerce profissão ou atividade. Alguém, pessoa. Exerce profissão ou atividade. Parei de compartilhar a tela para o som voltar ao normal. Mas prestem bastante atenção exatamente nisso. Onde é que está a pegadinha do 150 da invasão do domicílio? Na expressão casa. Naquilo que se entende dentro da violação de domicílio do 150, o que que se entende nesse caso? Casa. Então, por exemplo, vamos às coisas fáceis.
as coisas que podem ser ditas aqui. Casa é habitação. Onde você reside, onde você descansa, onde você pode ser encontrado. Da habitação, qualquer parte dela, da habitação, qualquer parte dela. Então, só para colocar para vocês alguns exemplos do que vem a ser casa. Está no Teams, Samira, está lá. Está aqui no Teams. Está lá para vocês esse arquivo. Sem nenhum problema. Está lá mesmo. E quando você tem jardim, pátio, terraço, garagem, todo o conjunto de construções ligado aonde? À habitação. Portanto, o jardim de vocês é casa. A varanda ou a sacada, casa. A garagem, casa. Eu esqueci de um detalhe, que a gente pode colocar também, algumas casas têm, algumas casas possuem. E a edícula. Também é casa. Então, quer dizer, primeira definição de casa é habitação, onde nós moramos e todos os espaços, as dependências dela. Portanto, uma casa pode ser, por exemplo, construída... Desculpa. Uma casa pode ser construída no fundo de um terreno. No fundo do terreno. Tipo meia água. Fundo de terreno, bem bonitinho. Aí tem aquele terreno todo na frente. Um jardim, uma garagem, a entrada do carro, né? Com um patiozinho. Ali é a casa. Quem entrar ali, não necessariamente dentro da residência, não dentro da habitação, já está invadindo o domicílio. Está claro? Samira, Adriane, tudo bem? Sim, professor. Então tá. Segundo ponto. Hotéis e pensões. Peraí. Peraí um instante. Hotéis e pensões. Como? Não o hotel e a pensão em si, mas o quarto ocupado. Não tem invasão de hotel, porque o hotel ele tem uma parte que é aberta ao público, que é o lobby. O hall, o lobby do hotel, a conciergeria, como eles, alguns chamam, onde a pessoa é recebida, enfim, despacha a bagagem, conversa na portaria. Pensão é a mesma coisa, tem a recepção, onde as cartas e encomendas chegam, onde, às vezes, deixa-se lá as mercadorias, as encomendas. Desculpem. E onde as pessoas fazem a sua entrada. Exato. Está no inciso 2. O aposento ocupado de habitação coletiva. Nesse caso, o aposento. Está no inciso 2, mas é o aposento. Não tem invasão de domicílio no hotel em si, mas há a invasão de domicílio ou e a permanência do domicílio, a violação no quarto, que é o que acontece com artistas, que é o que ocorre com muitos artistas. Então, tá lá, por exemplo, um artista desses que o pessoal gosta, tipo, sei lá, o Luan Santana, o Gustavo Lima. Há também uma galera aí, não sei se vocês já ouviram falar, Pisadinha, Lua Santana, o artigo é o 150 lá, nós estamos no 150, parágrafo 4º, mas não é só no 150, parágrafo 4º,
Certo? Maravilha. Gabriela ali já falou 150, mas é o parágrafo 4. Lua Santana, o meteoro da paixão. Mas tem um agora, também, que é o pisadinha do forró. Tem um desses grupos aí que são populares agora. Então, estão bastante populares. Enfim. Entra-se no hotel dessa pessoa, desse artista. No quarto. Essa é a invasão de domicílio, a violação de domicílio. Quer dizer, no quarto. Então, muito bem. Dependência, quarto de hotel. Por atenção. São moradias. Não necessariamente... quando o quarto, por exemplo, é fechado ao público, e aí tem também uma decisãozinha, Tribunal de Justiça de São Paulo, que no final, quando o quarto está sendo ocupado, inclusive para atividades, por exemplo, de meretrício, prostituição, ali o quarto, a dependência onde se exerce, a mulher ou o homem trabalha na prostituição, também é considerado inviolável, e se, por ser fechado ao público e por ser uma habitação, ainda que seja de trabalho, nesse caso. Nesse caso é de trabalho. Mas ainda assim considera-se invasão de domicílio. Entende-se que é compartimento não aberto ao público, fica onde alguém exerce profissão ou atividade. Então, é também violação, no inciso 3, que o Gerson citou, do parágrafo 4, que escreveu ali também, o escritório, o consultório, que são locais fechados, não abertos ao público, assim, não é escancarado, tem uma porta, né, de entrada, tem uma recepção, e a pessoa exerce a atividade ou a profissão. Também pode ser violação de domicílio. Violação de domicílio. Portanto, olha que interessante aqui para nós. Digamos que um advogado se desentende com um cliente, se desentende de uma maneira muito, muito bruta, muito de impacto, assim. E o cliente, ele querendo tirar satisfações com o advogado, ele não vai embora. Não arreda o pé do escritório. Fala, não, doutor, eu não saio daqui. Enquanto o senhor não me responder, enquanto o senhor... Essa permanência não autorizada pelo dono, pelo proprietário, pelo possuidor, ou seja, pela pessoa que é o senhor ali, naquele momento, que é o senhor, vai ser considerado também violação de domicílio. Alguma dúvida, pessoal? Há alguma dúvida? Nenhuma? Por enquanto, então, não. Bar... Por enquanto, tá suave, né? Então, tá bom. Que bom. Fico feliz. Por mais amplo que seja considerado na violação de domicílio, nós estamos falando só de domicílios urbanos. Não se dá o mesmo tratamento de violação de domicílio para imóvel rural. Por mais amplo que seja o imóvel rural. Então, para ser invasão de domicílio, pode até ser uma propriedade semi-rural, como, por exemplo, uma chácara compartilhada, mas dentro de um perímetro urbano, e não na chamada zona rural. As invasões rurais, elas são diferentes. Quando se mexe com a questão da violação de propriedade rural, aí, naturalmente, você tem legislação específica. Porque, naturalmente, basta lembrar das invasões, né? As invasões que havia de movimentos e tudo mais. Inclusive, só para lembrar para vocês, existe um projeto de lei, na verdade, ainda em tramitação,
ela... O projeto de lei, nesse caso, é um projeto de lei para colocar a invasão rural como crime, mas com pena de até 10 anos. Como crime, mas de até 10 anos. E para que a gente tenha uma ideia de como fica a questão da divisão ou da invasão, ela é tratada naturalmente como questão agrária, de acordo com a própria Constituição Federal. Quando está no artigo 185, ele lida diferente. A nossa Constituição, ela trouxe uma tutela um pouquinho diferente, ou diferenciada, para os imóveis, para a propriedade rural. Então, isso é só para colocar para vocês que, inclusive por conta de que a União, ela pode... Ela pode invadir a propriedade rural se comprovar que ela está improdutiva. Então, você tem... geralmente, as motivações de invasão de propriedade rural, óbvias, elas atentam contra o estipulado as disciplinas de reforma agrária, que definem propriedade rural e definem propriedade rural produtiva ou não. O importante salientar é que, ou é importante só deixar bem claro que, no tipo penal do artigo 151, no tipo penal do artigo 150, aliás, 150, não 151, 150, 150 na violação do domicílio, nós só estamos falando urbano. Só porque as invasões de propriedade são muito diferentes. Às vezes até, lembrando, pelo tamanho de uma propriedade rural, você pode muito bem entrar nela sem nenhuma licença. E nem por isso você está cometendo... Está cortando bastante para mim. É só para mim ou para todo mundo? Para mim também está cortando. Está cortando. E agora? Agora está cortando ou não? E agora não está. Eu estou vendo pelo meu, pessoal. Agora não está. Agora está bom. Isso. Tá, eu ouvi também. Então, tá todo mundo, não é? Ah, eu não estou escutando mais, não, professor. Pronto. E agora? Estão me escutando? Acho que sim. Cortando. Agora sim. Melhorou. Tá bom. Eu estou observando aqui. Eu observo pelos segundos do microfone, do som. Agora não está cortando, pessoal. Agora está indo bem. Então, quer dizer, o 150 sempre vai tratar de imóvel urbano. Sempre propriedade urbana. Como eu falei... e estava cortando, de fato, o microfone, por que não rural? Porque pelo tamanho das propriedades rurais, pela vastidão que pode ter uma propriedade rural, a extensão dela, não se compreende como domicílio do 150, pois pode ocorrer, na maioria dos casos, a entrada, cruzar as terras sem permissão do dono, porque você nem sabe, muitas vezes, que está cruzando por terras que são desta ou daquela pessoa. Então, às vezes, há divisas que não são físicas, nítidas, em propriedade rural, e no final das contas, você acaba entrando. Então, vocês podem notar, principalmente os alunos aqui, as alunas, que gostam de assistir, assistem aos filmes, sobretudo os filmes norte-americanos,
que a nossa proteção, a propriedade, ela é diferente da proteção à propriedade em alguns estados norte-americanos. Ela é diferente, ponto. Não é igual. Lá, a proteção está muito mais numa tutela, muitos estados pessoal. Só para colocar, isso aqui que é importante. No artigo 150, há uma forma qualificada. Há uma qualificadora. A qualificadora está no parágrafo 1º. É só colocar aqui o 1º para vocês. Pronto. Sim, tem um tic-tac aqui. Dá para escutar os cachorros e meu tic-tac. É com ele que eu cronometro a aula. Eu fico com ele aqui. É o meu metrônomo. Tic-tac. Muito bem. E dá para perceber quando corto o microfone por ele. No parágrafo 1º, você pode ter algumas qualificadoras de modo e de meio, de tempo. Então, você tem, por exemplo, em relação a tempo, se o crime é cometido durante a noite, essa entrada no domicílio sem autorização, ou se ele é cometido, se ele for cometido em um lugar ermo. Entendendo-se lugar ermo, ainda propriedade urbana, propriedade urbana, lugar ermo, é propriedade urbana, mas afastada de bairro ou do centro da cidade. Temos isso em Paranavaí, temos isso em todas as cidades do Paraná. Nós encontramos isso nas cidades médias grandes do Paraná. Centros afastados, mas que fazem parte da zona urbana. Tem nada a ver com zona rural. Não é propriedade rural, sim domiciliar. Ou domicílio casa. Depois, com emprego de violência ou arma. Então, quer dizer, pratica-se a violação do domicílio com violência ou com arma. Nesse caso, é praticar com o emprego. Não é entrar armado. Há uma diferença sobre isso. Uma pessoa pode invadir a casa de outra, ficar por ali, e ela pode portar arma. Ela vai responder pela invasão do domicílio, claro, e pelo porte ou posse irregular ou ilegal da arma, sem nenhum problema. Mas se a pessoa fizer invadir o domicílio usando naturalmente a arma, quer dizer, ameaçando uma pessoa, chegando e falando assim, bom dia, dona Tereza, tudo bem? Dona Tereza diz, bom dia. E aí ele pega e fala assim, ó, negócio assim, eu vou entrar na sua casa, eu vou esperar seu filho chegar para conversar com ele. Oh, meu filho, pois é, eu tô limpando a casa, fica um pouco difícil. Aí o cara pega, mostra uma arma e diz assim, vou ficar aqui quietinho. Não vou nem entrar na casa, vou ficar aqui na área, aguardando para ver se ele aparece. Senhora, dá licença. Não vou fazer nada com ele nem com a senhora. Não vou fazer nada com ele nem com a senhora. Mas mostra a arma e diz assim, vou ficar aqui. Ou coisa pior, né? Pra gente falar de emprego de arma, afinal das contas, uma pessoa pega alguma que não se define qual arma, então pode ser arma branca ou arma de fogo, pode ser arma imprópria. Um cara pega, por exemplo, um pedaço de madeira, um pedaço de pau. Nesse caso, depende, Carlos. Eu acho muito interessante essa questão da arma de brinquedo, porque ela ficou muito diferente nos últimos 10, 12 anos no Brasil, por conta dos simulacros. Aquelas armas que são de brinquedo, ou para esporte, como airsoft, mas que não são armas letais, ou simplesmente a arma de brinquedo mesmo, que é o simulacro, né? Que parece, o peso é igual de uma arma, o aço, a pintura, parece o aço da arma, o cabo, tudo. Parece que é uma arma mesmo, né? De verdade. E dependendo da impressão que a pessoa tiver. Então, se a pessoa, por exemplo, tiver com a arma de brinquedo, e for visto, perceber-se que é arma de brinquedo, claro, ela apenas não perceber, nós estamos diante do crime impossível.
Mas se ela também percebe, quer dizer, não tem ameaça nenhuma. A pessoa só pratica a invasão a domicílio e não a arma. E dependendo... Desculpem. Se a pessoa for enganada com a arma... Sim, Adriane, sim. Se a pessoa, no exemplo do Carlos, eu vou tentar aproximar, Carlos, do seu pensamento. A pessoa pega a arma, põe na cintura, entra na casa. Opa, peraí, o que nós estamos diante? A pessoa já recebeu o outro na casa de maneira ilegal. Quer dizer, nós estamos diante da violação de domicílio ou estamos diante do constrangimento ilegal do 146? Né? Do 146. E aí o Guilherme de Souza Nucci, ele vai responder, é possível praticar ambos, tanto o constrangimento ilegal, o delito de constrangimento ilegal, em concurso, claro, com a invasão de domicílio. Porque o sujeito, claro, constrange de maneira violenta e já faz. E ele invade o domicílio, armado, né? Então, ele já está na qualificadora, é invasão de domicílio qualificado. E, nesse caso, você vai ter aí o constrangimento ilegal. Ô, professor. Tem... Professor? Quer dizer... Pode... Pode falar, estou te ouvindo. Ah, tá, é que o meu áudio ficou mudo aqui. Pode. Ele não entraria como ameaça ao invés de constrangimento legal? Mas a ameaça é você ameaçar que vai fazer um mal desnecessário a outra pessoa, né? Mas não, ameaça é matar, bater. Mas não se subentende, a pessoa não. Entra na sua casa armada. Não parece que ela vai fazer um mal para a pessoa? Não, se ela disser, né, a que veio, como anunciado, no exemplo, a pessoa pega, vamos lá, entra na casa, constrangimento ilegal, e deixa bem claro, meu assunto não é contigo. Eu vou ficar aqui e vou ficar esperando fulano. Onde que acontece, como que acontece isso, Laila? Em crimes, por exemplo, envolvendo Maria da Penha. O ex-marido chega, entra na casa da sogra, diz que sogra não é ex, né? Me corrija. Sogra não é ex. Não. E fica lá, forçando a barra, esperando a ex-mulher para conversar. Não bate, atenção, não vai ameaçar fazer mal nenhum, só quer conversar. Mas nessa posição completamente ameaçadora ou constrangedora. Então ali pode haver o constrangimento ilegal pela força e, claro, a permanência, no caso a violação de domicílio, pela permanência não bem-vinda. Entendi. Porque, não, vamos, que ótimo, veja bem, toda essa oportunidade de conversa é rica. Vamos revisar já alguma coisa. Quando for ameaça, tem que ser claro e inequívoco que a intenção da pessoa, se a pessoa já está ali, inclusive é para fazer o mal, é que o crime de ameaça, ele, por ato, gesto, né, palavra, desenho, por qualquer meio, a partir do momento em que a pessoa ameaça, ela está anunciando um futuro mal a ser praticado. Tem que sempre ter isso. Essa é a razão, Laila, por que os crimes de ameaça, na maioria das vezes, não são apurados pela polícia. Porque, no final das contas, as ameaças são só da boca para fora. É só bravata, irritação do momento. E não a intenção de causar um mal irremediável a outra pessoa. Beleza? Beleza. Beleza, pessoal? Tá. Então, voltando ao seu exemplo. A pessoa entra na casa, armada. Vou entrar. Não, vou entrar, mostra a arma. A pessoa, pô, mas não vou fazer mal a você. Já constrangeu. Falou, me deixa entrar. Entrou, vou ficar aqui esperando e vou só conversar. Né? E aí a pessoa fica, às vezes, tão em pânico e tudo mais que não chama nem a polícia nem nada. O cara diz, ó, não precisa chamar a polícia. Vou fazer nada. Só quero conversar.
Pô, já tá ali dentro. Tá na violação de domicílio. Seguida, né? Houve constrangimento ilegal e, naturalmente, essa permanência malvinda da invasão do domicílio. Até a pessoa se convencer, ser retirada, enfim. É disso que nós estamos tratando. Porque se for, claro, envolvendo ex-mulher hoje, a invasão de domicílio, relação, né, ex-relação e tal, ela é tutelada pela Maria da Penha. Então, o sujeito vai responder nos ditames, nos termos da Lei Maria da Penha. Tá? Mas aqui fica. Então, lembre-se, é o que o sujeito quer fazer. Adriane, lá vai. Agora você. Falo novamente, emprego de arma e entrar com arma. O emprego de arma, nesse caso, branca, de fogo, própria ou imprópria, nesse caso, né, própria ou imprópria, significa usar a arma, neste caso, para entrar. Quer dizer, literalmente pegar um emprego de violência ou de arma, apontar uma arma para uma pessoa e falar assim, eu vou entrar e vou olhar. Imagine a seguinte situação, Adriane, e toda a turma. Um sujeito, um indivíduo, deve 30 mil reais para uma pessoa. Tão de saco cheio que essa pessoa está, dessa dívida não ser paga, ele basicamente pega e conversa ainda com a pessoa, fala assim, ah, me dá aquele teu carro. Aí o cara pega e diz assim, ô, rapaz, cara, eu tava com o carro, mas eu vendi o carro já, e o camarada ainda não me pagou, por isso que eu ainda não te paguei, eu tô aqui ainda nessa situação, e tô sem saber o que fazer. E é dívida de jogo, claro, né? Vamos tratar, dívida de jogo, nem dívida de tráfico, não. O acerto é diferente, né? Quem sabe? Mas dívida de jogo. É o camarada pega, não fica conformado com isso, fala, esse sujeito tá dando muita desculpa. Eu vou olhar a casa dele. Passa pela casa, garagem fechada, não tem jeito, ele diz assim, não tem como, vou ter que entrar. Bate na porta, cara, opa, tudo bom, cara, vem entrar. Não, cara, tô de saída já, você me desculpa. Não, eu vou entrar. O cara pega, mostra a arma. Você vai me deixar entrar. Eu só quero ver um negócio. O cara fica meio ameaçado, o que você vai fazer? Ele falou, não vou fazer nada. Ele entra armado e fala, vou lá olhar. Ele pega, olha e vê que o carro está lá. Constata que o carro está lá. Falou, você é um mentiroso também, hein? O que é isso? Está com o carro aí. Então, a partir disso, só nisso, ele praticou a invasão com emprego de arma. Atenção. Se ele vai, deixa eu entrar, entrei, vou aqui, olhei. Se ele está já no constrangimento ilegal e na violação de domicílio com emprego de arma, constrangimento ilegal e violação de domicílio de arma, se ele vai progredir para alguma coisa mais grave, depois a gente vê, a gente conversa. Então, não é incomum, atenção, em discussões, atenção, em dívida, e é por isso, Adriano, que a gente tem que tomar cuidado com a questão do porte de arma e da posse de arma, que o sujeito vai armado com uma intenção, não, eu só quero entrar lá e conversar com o cara, não, eu só quero dar um recado para ele, eu só quero dar uma olhada, ou seja, constranger ilegalmente e violar o domicílio do sujeito, não é raro quando a coisa desemboca, se desenvolve numa discussão e que pode, no final das contas, terminar num homicídio ou numa tentativa de homicídio. Basicamente, sim, porque para forçar a entrada de uma pessoa, você tem o constrangimento. Você tem o constrangimento. Então, você tem o constrangimento e a violação de domicílio qualificada. Basicamente, sim. Tá? Porque, agora, atenção, se a pessoa invadir o domicílio armada, mas não usar a arma para constranger, não usar a arma para entrar ou permanecer ali clandestino, quer dizer, ele só entrar clandestino, mas portando a arma sem mostrar para ninguém, aí nós estamos falando só da violação simples do 150. Então, nos casos esmagadores, Adriane, não se escapa do 146.
porque a pessoa é reduzida na capacidade de resistência para fazer o que a lei não a permite, né? Que é permitir que alguém entre, deixar que alguém entre na casa sem ser convidado. Sem ser convidado. Então, essa é a questão. O pacote anticrime, o nosso pacote anticrime, ele revogou o parágrafo 2º da invasão de domicílio. Essa é uma questão importantíssima, porque trata-se naturalmente do funcionário público, do agente público, especialmente o agente público de segurança. Isso fica 156 com o artigo 150. É basicamente isso. 150, parágrafo 1º. Mas e o funcionário público? O parágrafo 2º, ele foi revogado pelo pacote anticrime, pela Lei 13.869, de 2019, está aqui, que é conhecido como pacote anticrime, vocês conhecem bem. O pacote anticrime, ele acrescentou, né, ele revogou o parágrafo 2º na questão da invasão, da violação de domicílio, por conta do... por conta do agente público de segurança. O parágrafo 2º do artigo 150 foi alterado. E essa alteração que veio com o pacote anticrime está no artigo 22 do pacote anticrime, quando a invasão é praticada por agente público. Então, está no artigo 22 do pacote. Artigo 22. Vocês têm no material o artigo 22 da lei. Eu vou mostrar para vocês o artigo. Então, está aqui. Fácil de compartilhar, difícil só manter a qualidade do som. Fica pesado. Mas vamos lá. Dá uma olhada. Invadir ou adentrar? Clandestina ou astuciosamente, ou a revelia da vontade do ocupante, imóvel alheio ou suas dependências, ou nele permanecer nas mesmas condições, sem determinação judicial. Ou fora das condições estabelecidas. Pena de 1-4 anos. Essa do artigo 22 do pacote, esta é uma das partes que ainda não está sob suspensão. Embora o pacote anticrime esteja sendo questionado, bastante questionado, mas nesse caso aqui, ele não é abusivo, mas ele continua, e a partir de agora, dessa lei anticrime, esta parte é de proteção das pessoas, e não da proteção do Estado. Então, ela já está, a princípio, ela já está valendo, desde janeiro, né, para cá. Então, o agente que responder ou que praticar a invasão de domicílio, ele não pode, o agente público de segurança, claro, ele não pode, de jeito nenhum, ingressar na casa das pessoas sem o quê? Sem mandado. O que a gente já sabe.
sem mandado. A pena será de 1 a 4 anos. Ele não pode entrar, ainda que ele esteja sem mandado, se ele, sem constrangimento, sem ameaça, pedir permissão, e naturalmente a pessoa conceder a permissão para que ele entre, aí são outros 500. O que não pode haver, claro, é a coação do artigo 22. Então, esse mesmo artigo 22 do pacote anticrime, ele nos prepara para o abuso de autoridade que pode ser feito no cumprimento de um mandado ou no descumprimento dele, na verdade. Aqui, mostrando para vocês. Aqui está a coação, a pessoa ser coagida com violência ou com grave ameaça para que o sujeito entre no imóvel ou nas dependências. E os mandados, claro, após 21 horas ou antes das 5 da manhã. Volto a isso. Às 21 horas, ou antes das 5 da manhã. Então, essas são as condições. Até que horas pode a autoridade aparecer com mandado? Até 21 horas. E depois fica inviolável, aí depois, 5 da manhã, você sabe que aí as autoridades cumprem como praxe, né? 6 da manhã. 6, 6:30 da manhã, 7 da manhã, como horário de praxe para entrada nos domicílios, para fazer batida, enfim, cumprir mandados. A gente pensa nisso, claro, né? Sempre com autoridade policial, mas no final das contas, qualquer autoridade pública estabelecido no mandado vai ter que respeitar isso. Porém, a mesma lei, o mesmo pacote anticrime, ele também estabelece que se houver socorro de terceiro, legítima defesa de terceiro, em caso de desastre ou flagrante delito, você tem a excludente da ilicitude. Então, não se pratica o crime, exceto no caso em emergência, flagrante, ou em socorro, naturalmente, em socorro de terceiro. É isso que diz o parágrafo 2º, está lá para vocês, o artigo 22, da lei número 13.869, do pacote anticrime. Então, quer dizer, em emergência, em caso de desastre, de calamidade pública, em socorro de terceiro, estando a perigo a pessoa ou pessoas, e naturalmente no caso de flagrante delito, o sujeito cometer um crime e se refugiar em casa ou ser flagrado cometendo crime em casa. Então, ali está. Isso. Isso, saiu bem... Saiu bem, bem peculiar a diagramação. Mas saiu, é o que importa. É o que importa, né? Saiu a diagramação, é o que importa. Ficou. Mas está tudo bem. O importante é que está na lei. Então, não se encara tanto, Adriane, isso como inconstitucional, porque, a princípio, ele dá, no caput, muito mais garantia para nós, cidadãos. Inclusive, lembrando que, nesse caso, é o domicílio se aplica também a escritório. Então, batidas em escritório de advocacia somente no horário próprio, com o mandado, e respeitando todas as garantias que o advogado tem. Batida em consultório médico também, com o cumprimento do mandado, porque muitas vezes
pode haver o abuso da autoridade e pode trazer prejuízo, não para a clínica, mas para a vida de outras pessoas. Né? O exemplo que todo mundo cansa de falar sobre esse abuso de autoridade são as batidas que houve em clínicas de reprodução assistida. Por conta de tentar flagrar médico com abuso contra paciente, essas coisas. Aí dava batida policial e eles levavam os computadores, mas assim, levavam todos os computadores. E ali caíam, né, os dados sob tutela da polícia. Às vezes se tornavam públicos dados e tornaram-se públicos dados, tipo de doação de óvulo, doação de esperma, dados sensíveis, ou seja, dados pessoais, que não tinham nada a ver com a linha da investigação, mas que no final das contas chegaram ao conhecimento de pessoas, foram tornados públicos. Então, a preocupação é essa, no cumprimento dos mandados mesmo, cumprir rigorosamente o que se diz, o que está estipulado, determinado, sem exagero, né? E de forma a proteger todo e qualquer situação que possa acarretar em ameaça à pessoa ou à integridade da pessoa, à intimidade da pessoa. Professor... Então, isso. Aí eles estão respondendo. Oi. Essa questão do horário... Essa questão do horário, antes não podia entrar no período da noite, né? Isso, exatamente. E isso já está valendo, então. Até às 9 horas, eles podem entrar na casa da pessoa. Isso. O professor, não pode ainda, né? Não é que antes não podia. Mas olá. Não pode ainda. Não tem exceções, mas em regra não pode. Eu não estou escutando nada. Meu está mudo. Não, eu não estou escutando agora, travou aqui para mim. Está cortando. Não ouvi vocês. Agora está voltando. Eu não ouvi vocês. Eu precisava... Professor. Eu precisava que cada uma falasse de uma vez, sem atravessar. Aí o Teams não suportou. Não foi minha internet, agora foi o Teams. Fala aí, Samira. Agora é a Samira que fala. Não, a Laila comentou assim que antes não podia entrar à noite. Eu falei, agora também não pode entrar, né? Não é que, fora aquelas exceções que tem, não pode esses mandatos aí de... Né? Essa noite vai aumentar a pena, mas não pode, né? Continua não podendo. Eu acho que ela entendeu errado. Apenas estenderam o horário, mas o cumprimento tem que ser feito estritamente pelo mandado. Não, mas isso daí é para cumprimento de mandato, não é? Isso, exatamente. Então, pode à noite, pode até 9 horas. Não é a exceção, acho que essa mira que não está entendendo direito. Isso, até às 21 horas. Eles estenderam, mas o tarde da noite não. Para elementos surpresa e tudo mais. Exceto se for em caso de socorro, em caso de flagrante. Não existe, até hoje, nenhum inquérito ou prisão ilegal, por exemplo, de policial entrando depois das 9 da noite, 11 da noite, 1 da manhã, para socorrer agressão doméstica, violência doméstica. Ou para socorrer, atenção, isso é muito importante, pessoas que estão ameaçadas porque um dos moradores
entra, por exemplo, em surto. Dá um surto. A polícia, se escutar os vizinhos chamarem, a polícia chega para averiguar e ela entra. Agora, quando faz parte de investigação, para se efetuar busca e apreensão, cumprimento de mandado de prisão provisória, cumpre-se exatamente a partir das 5 da manhã, não podendo se cumprir depois das 9 da noite. Nas exceções do parágrafo 2º do artigo 22, aí pode. Todo mundo ouviu agora? Deu certo, né? A gente fica comemorando. Fica assim... Sim. Agora, a gente discute outras coisas. Tem uma coisa que o pacote anticrime não mudou, mas não faz parte do nosso assunto, mas é importante constar. Há decisões divergentes em relação à prisão dentro de casa de entorpecentes para o usuário, como usuário, a partir do momento do usuário. Então, o STJ diz que todo e qualquer recolhimento de prisional vai ser de usuário, será ilegal. O STF, ele coloca, não foi julgado em plenário, são só decisões monocráticas, dizendo que é legal o cumprimento do mandado e que descobre ali o entorpecente, prendendo o sujeito, ainda que seja como usuário. Estendendo o mandado, ainda que seja quantidade ínfima de droga. Bem pequenininha mesmo. O usuário, não é traficante. No próprio auto de prisão do sujeito ali, e no mandado se coloca que a quantidade, claro, por lei, pela jurisprudência, aliás, pela jurisprudência, é considerado usuário e não traficante. Certo? Mas isso é uma discussão para a legislação de tráfico. E aí, eu fico com o Aurí Lopes Júnior, o pessoal de processo penal um pouco mais constitucional, para todo tipo de crime tem que valer a mesma coisa. Não pode incidir em abuso de autoridade. Nem os tribunais podem decidir uma coisa de um lado e, para a mesma questão, um outro tribunal decidir para outro lado. Essa insegurança jurídica brasileira, realmente no direito penal, ela não tem seu charme. Ela é prejudicial para a compreensão. Então, agora, ficam aí nessas condições. Está todo mundo colocando, né, o... Tá todo mundo colocando o que é possível ter uma alegar a inconstitucionalidade do ou no pacote anticrime. Então, isso vai ser ainda muito discutido. Para além da faculdade de vocês, vocês estão no terceiro ano. Então, quer dizer, tem mais pano para manga aí para colocar. Beleza, pessoal? Da mesma forma que a gente falou do parágrafo 2º, nesse caso do pacote anticrime, a gente volta para o Código Penal. É possível voltar para o Código Penal. Vamos para o 150. Nesse caso, no parágrafo 3º, do artigo 150, vamos falar do 150, parágrafo 3º. Não é crime, portanto, há uma excludente da ilicitude aqui, não é crime, se é durante o dia, com as formalidades legais. É meio óbvio, não precisa do pacote anticrime, por isso que foi mantido este parágrafo 3º. Não foi revogado. Ele continuou. Durante também o dia, a qualquer hora do dia ou da noite, quando algum crime está sendo ali praticado ou na iminência de o ser. Faz parte do flagrante, não do flagrante preparado, né, mas do flagrante mesmo, esperado, da investigação policial. Porque não teria cabimento, né,
Você chegar e falar assim, ó, descobrimos uma boca de fumo, estamos observando. Olha, entrou alguém ali. Ou pior, vou dar um exemplo piorado. Uma casa onde se descobre e se flagra, por observação, que está tendo exploração sexual de mulheres, de pessoas. Quer dizer, você não vai esperar mandado e você não vai ficar esperando o raiar do dia, para que ali, sabendo que ali naquele momento crimes estão sendo praticados. Na iminência de o ser, Adriane, é a linha investigativa do flagrante, o chamado flagrante esperado. Não é ilegal. O flagrante preparado é crime impossível. Mas o flagrante esperado, não. Quem é policial, estagiou já em delegacia ou está estagiando, sabe. Muitas vezes as operações policiais, elas são feitas mediante investigação, cruzamento de dados, observação, muita observação, e chega um instante em que se fica sabendo que num momento certo da noite, num determinado local, será praticado um delito. E a polícia pode, num esquema de operação, fazer o flagrante. Imagine, por exemplo, numa casa na qual serão recebidos na calada da noite, com escuta telefônica, tá? Tudo com escuta telefônica, com espionagem de celular, com cruzamento de dados de celular, escuta telefônicas e tudo mais. Aí ficam sabendo, que vai haver uma transação às 11h30 da noite. A partir das 11h30 da noite. Então, os carros ficam ali próximos, observação, a escuta telefônica funcionando, a escuta no local que foi implantada, foi colocada ali, escuta. E ficam aguardando. E aí, de repente, às 11h30 da noite, bem depois, né, 2h30 depois do que se define o parágrafo primeiro, no caso do artigo 22 da Lei do Pacote Anticrime, a 13.869, 11h30 da noite a pessoa está lá cometendo crime. Está lá, cometendo crime. E aí o pessoal fala, bora, chegou a hora, é isso aí que faltava. Então, quando se fala na iminência de o ser, muitas vezes, é questão do flagrante esperado, no qual, numa operação policial, se protrai no tempo, se estende no tempo a duração do crime, a reunião dos bandidos, do que seja ali, e com isso eles tenham que aguardar um pouco mais, pacientemente, tenham que aguardar um pouco mais, e aguardando mais, eles vão, no final das contas, a efetuar a prisão horas depois. Tudo bem, Adriane? Okidoki? Okidoki, né? Tudo certo? Então, beleza. Ok, muito bem. Muito bem. Très bien, ma chérie. Très bien. Então, pronto. E com isso encerra-se a violação de domicílio. Quer dizer, desapareceu. Oui. Otávio, monsieur Otávio, monsieur Marques, merci. Também só sei falar isso, hein? Olha lá. Ok, isso mesmo. Com o meme do Randy Quaid, fazendo aquelas comédias escrachadas dele, que ele fazia nos anos 90 e 2000. Então, agora nós vamos para a violação de correspondência, mas a violação a gente pula. Não é que pula, hein? Atenção, não é pular assim. É porque vocês podem observar que a violação de correspondência, ela não existe no 150+, ela não está no 151. Aliás, há muito tempo, desde a década de 70 do ano passado. O artigo 151 do Código Penal, então, ó, out, fora, ele foi, nesse caso, ele foi derrogado e hoje se usa e se interpreta o artigo 40 da Lei dos Correios. Então, na verdade, o que a gente estuda como 10151 do CP, fora, o que vale é o artigo 40 da Lei dos Correios Brasileiro, que é a lei número 6.000, a 151, é 6.538, de 1978. Essa é a lei.
Então, 151 cai fora. Ele está no material de vocês. Deu uma pulada aqui no Microsoft Teams, mas ele está no material de vocês. Eu mostro para vocês. Sai do 151. Não é para vocês, não é vida o 151. O que vale para nós é o artigo 40. O que vale para nós é o artigo 40. Está aqui. Vamos lá? Vou com vocês aqui. 151, fora. Tchau. Não quero você para a minha vida. Está aqui o artigo 40. Devassar. Conteúdo de correspondência, 6 meses. Pena de até 6 meses e 20 dias multa. E na mesma pena, quem se apossar de correspondência, embora não fechada, eu negando todo embarque. E havendo dano para outra pessoa, as penas são aumentadas. Queridas e queridos, voltando ao normal agora. Não houve, atenção, não houve mudança no texto. O texto do 151 no Código Penal é a mesma coisa que o texto do artigo 40. A única coisa que houve foi a mudança, claro, da pena, porque consta-se agora até 6 meses e com pagamento que não exceda a 20 dias multa. Os 6 meses continua a detenção. Então, não houve uma mudança significativa. Apenas desde 78, o crime de violação de correspondência saiu do Código Penal e ele está recepcionado, está muito bem obrigado, na Lei dos Correios, na 6.538. Mas o tipo penal é o mesmo. Devassar indevidamente o conteúdo de correspondência. Então, quer dizer, a partir do momento em que você tem a definição de correspondência é que eu acho interessante. Porque o que, que se entende? Qual é o objeto material do delito? Desse artigo 40 da Lei dos Correios, que é o 151 do penal com alteração na aplicação da pena e as mudanças. Mas correspondência é toda comunicação de pessoa a pessoa, por meio de carta, por via postal ou por telegrama. Então, você tem... O que, que se entende por correspondência? Colocando aqui para vocês. Carta, via postal, telegrama. Ainda se usa. Não muito. Mas ainda via postal, telegrama, cartão, enfim. É isso daqui. A própria. Esta é a lei. Quem define isso, Adriane, é o artigo 47 da Lei dos Correios, 6.538 de 1978, quase o ano que eu nasci. Quase lá o ano que eu nasci. E-mail? Não. Não. E-mail vai estar protegido naturalmente na invasão de dispositivo informático do 154-A. Embora por extensão. Por quê? Porque e-mail vai para o 154-A e não para o artigo 40 da Lei dos Correios? Justamente por isso. E-mail não é responsabilidade da empresa de Correios e Telégrafos. O serviço postal é um serviço público. Ainda é um serviço público. Se ensaia há décadas a privatização dos Correios no Brasil, mas ainda é um serviço público. E é um serviço público específico. Correios não manda e-mail. Portanto, não é de responsabilidade da empresa de Correios os e-mails. E-mail é responsabilidade da Microsoft, da Google. E-mail é responsabilidade do Gmail, né? Do Gmail, da Google, perdão, do BOL, do American Online, UOL, essas coisas. Aí sim, responsabilidade da pessoa. De acordo, turma? De acordo? Então vejam,
carta pelo 151, que na verdade é o 40 da Lei dos Correios, você entende por correspondência carta, mensagem postal ou via postal, inclusive de envio de documento e telegrama, que são serviços prestados pelo correio. Até hoje, eu fico imaginando quantos de vocês, há quanto tempo entraram numa agência dos Correios? Há quantos anos, né? Quanto tempo? Eu fui muito à agência dos Correios. Hoje o pessoal vai mais é para celular, pagar conta. Tem outras... Há outras utilidades para a empresa de Correios. Faz 2 meses, Otávio. É o meu mais ou menos isso. Vamos pouco. Ainda chegam umas encomendas, né? Eles entregam às vezes e tal. Então, vejam bem. A pena é violar a correspondência, mas a violação se dá pelo verbo devassar. Devassar, nesse caso, é fuçar. Fuçar, mexer sem autorização. Então, quer dizer, a violação de correspondência é olhar a correspondência fechada, dirigida, claro, a outra pessoa. Se uma carta é dirigida a 2 pessoas, a 2 destinatários, qualquer um dos destinatários que abrir, está tudo certo. Agora, se a carta é entregue, é escrita e entregue para outra pessoa, e que naturalmente não venha a ser a... não venha a ser o... não venha a ser a pessoa que deveria receber, claro, está praticando o artigo 40. Mas alto lá. Ei, alto lá. Espera aí. Pode haver erro? Pode. Pode haver erro de tipo. Podem haver homônimos. Vocês são muito novos. Eu já sou uma pessoa que tem a vista... pela idade, a vista cansada. Então, para eu abrir uma correspondência, para que eu abra uma correspondência, eu vou ter sérios problemas se eu não tiver com meus óculos. E se, principalmente, pelo tamanho da letra que tiver ali do destinatário, parecer-se com o meu nome. Eu sou Christian, imagine que eu trabalho com uma Cristiana. E eu sou Christian Rodrigues, e a Cristiana é Rodrigues também, quer dizer, prima, né? Tá ali, é parente. Ela é Cristiana Rodrigues. Eu falo, caramba. E ela pega uma carta minha e abre como se fosse dela ou eu. Não tem problema. Aí você está no erro de tipo. Porque mesmo para a Lei dos Correios, no artigo 40 dela, a violação de correspondência, ela implica, ela tem que se empregar na violação de correspondência, o bendito do dolo. Então, é um crime doloso. E é um crime do qual... naturalmente, eu já falo pouco, porque ele foi sendo enxuto, ele perdeu, ele saiu do Código Penal, e ele trata pura e simplesmente das correspondências mesmo, das correspondências. Ele não vai, e ele não trata mais, nesse caso, ele também vai ter a questão das telecomunicações. Então, tanto o parágrafo primeiro do 151, quanto o parágrafo segundo, quando ele colocar ali, eles já estão todos basicamente recepcionados por outras legislações. Então, no caso das legislações eletrônicas, que seria disposição telefônica, transmissão de rádio, sobretudo disposição de rádio, aí já fica a cargo da lei 9.472 de 1996. Então, quer dizer que a organização das telecomunicações, Então, qualquer invasão no serviço de telecomunicações e não de telegrama fica pela lei das telecomunicações, que é de 1996. Pode ver que eu sequer dou destaque a elas. Porque hoje em dia, o grosso mesmo, não são as questões das invasões de telecomunicações, mas sim as invasões
que nós temos em dispositivos eletrônicos, em internet, ou com a internet. Fim. Último do pacote. Esse existe. Esse existe ainda e está no Código Penal, que é a questão da correspondência comercial. Eu sei que o termo comercial nem está tão na moda mais. Só chega, né? Principalmente quem é do direito empresarial, pega e me diz assim. Quem é do direito empresarial, pega e me fala assim, nossa. Não, não se aplica. Aplica-se o 40, o 40 da Lei dos Correios. E no caso do parágrafo terceiro, só do parágrafo segundo e terceiro, a lei de comunicações. Só a lei das telecomunicações, de 96. Certo, Adriane? Então não se aplica. Mudou. Mudou completamente. Mudaram as formas da gente se comunicar. Isso aqui praticamente, mesmo que existisse o crime, que o crime ainda houvesse, ele cairia em desuso por conta das tecnologias. Ficaria em tanta interpretação extensiva do direito penal, que a gente se perguntaria se não era mais fácil fazer outra lei. Até por isso, já foram feitas outras legislações. Mas o artigo 152, não. O artigo 152 é a correspondência comercial. É aquilo que é de responsabilidade, às vezes, de uma empresa privada. Que é uma lote. A correspondência comercial que tem acesso, ou industrial, que é feita entre sede e filial, ou matriz e filial, e que você pode ter o tipo penal justamente da violação dessa correspondência, que é dirigida a alguém com informações, uma pessoa vai lá, viola, e dá uma olhada naquilo que a pessoa não deveria olhar, porque não é da competência, da atribuição, do trabalho dela. Não faz parte do trabalho dela. A pessoa vai lá e viola aquela correspondência, aquele malote. Então, a violação do malote de correspondência está também. Só que esse é no artigo 152, que é o da correspondência comercial. É um crime que só vai por representação. Às vezes, pode a coisa simplesmente terminar por ali, a violação da correspondência. O cara perdoa, não representa. Pode reconhecer que foi um mal entendido ou alguma coisa assim. Mas a correspondência dentro das empresas, a correspondência comercial, ou seja, e a correspondência entre empresas, entre departamentos, ela é preservada. Não, ali tem tratamento diferenciado. Quando se fala em mala diplomática, ixi, Otávio, não, aí é protegido até por legislação internacional, né? E aí, quando você tem um malote diplomático, você está nos crimes contra a administração pública, porque pode ser a subtração, extravio, destruição de documento. Porque o malote diplomático, a mala diplomática, ela carrega e ela é colocada como documento. Então, extravio de documento público, botar a perder documento público, aí é crime específico contra a administração pública. Está mais para o final do Código Penal. Então, está lá para depois dos artigos 340, 345, está mais ou menos por ali, na destruição de documentos públicos. Pois não? É a Laila ou é a Samira? Antes de acabar a aula... Não, é a Samira. Antes de acabar a aula, ficou uma questão que você ia responder, Natália. Escutando, professor? Eu tô. Eu te escuto. Antes de acabar a aula, ficou uma questão para resolver na aula passada, lembra? Lembro, claro. É que ainda são 9h32, eu vou às 9h35 nisso aí, pelo roteiro. Mas então podemos... Tá, só para te lembrar. Não, está aqui escrito que tem um outro, tem outras perguntas também para a gente responder na sexta, está bem tranquilo. Tá bom? Tá ótimo, obrigado. Não, nada, de nada, eu que agradeço. Não tem problema, é sempre bom aí, ó, o empenho é isso aí, tá certo. Então, vejam, quando a gente fala a respeito dessas correspondências ou dessas violações, são essas.
e nada mais. Muito bem. A Samira falou, são 8:33, eu já encerro o 152 e a gente para na sessão. Interrompemos a sessão 3. Primeiro, o último exercício, ou a última questão do exercício, foi a número 5, que diz o seguinte, é uma notícia mesmo que aconteceu. E diz só assim o trecho da reportagem. De acordo com o processo, tá? Ação penal, a vítima estava em casa quando o homem chegou, entrou na casa sem licença e, durante uma briga, acabou a empurrando e mordendo o braço da mulher. Então, eles não são marido e mulher. De acordo só com o descrito, o homem deve responder por quais delitos? Bem, ele vai responder, em primeiro lugar, pela violação de domicílio, 150. Entrou onde não deveria, no artigo 150. E, neste caso, não está dizendo se ele entrou com arma ou qualquer coisa. Então, claro, não fica aqui em nenhum momento nem aumento de pena, nem nada pelo horário e nenhuma qualificadora, além da lesão corporal. Mordida não é lesão leve, é lesão grave. Então, 129, parágrafo 1º. Artigo 150, caput, e artigo 129, parágrafo 1º. Tá aqui. Essa foi a última para vocês. Aí vocês podem, naturalmente, responder, né? Aí já fazer a resposta. Porque aí a gente já faz o trabalho. Faz mesmo meio por aqui. Quando que tem que te entregar esse trabalho? Alô? Bom. Oi, qual que primeiro... é o prazo desse trabalho? A partir da... Tá mudo. Bom, esse aqui... Oi, alô? Alô? Agora voltou. Sumiu de novo, professor, sua voz. Professor. Tá mudo, professor. Se estiver aí, tá mudo. Acho que ele saiu. Acho que ele foi embora mesmo. Acho que ele saiu e vai voltar. Falta um minuto para acabar. É para entregar os trabalhos da semana passada e dessa semana que tem lá no Teams? Alguém sabe? Dessa semana eu ainda não vi. Semana passada foi o que ele resolveu. Agora a última questão, é isso? É. Isso, agora, alô, oi. Eu voltei, alô, pessoal, para o assunto que o assunto chegou, agora eu voltei, consegui voltar. Estava ouvindo tudo vocês aí, ó. Samira, toda a turma,
A resolução está feita. O segundo trabalho é para a gente resolver na sexta-feira em sala. Este daqui será entregue, pode ser entregue para mim, e a gente pode deixar até sábado, dia 20, sem nenhum problema. Porque ele já está resolvido. Mas vocês podem tirar dúvidas sobre ele. É para entregar os dois ou só o primeiro? Só da semana passada? Só o primeiro. Tá. Só obrigada. O primeiro. O segundo vai ser participação em aula. A gente vai estar junto aqui. Na sexta-feira, que aí começam as revisões. O dessa semana é só para revisar. Então, tá. Trabalho foi só esse que você mandou agora que a gente resolveu a última questão, né? O resto exatamente. Vai ser revisão, é isso? E o resto beleza. Em sala. Todos serão resolvidos em sala. Mas aí, claro, todo mundo na sala resolvendo, né? Comigo. Beleza. Que eu vou aproveitar o tempo. Eu vou aproveitar o tempo do Teams pra gente. Não, o dessa semana tá aí. Mas tá aqui nos arquivos do Teams agora. Tá bom? Então tá, obrigado. Aí fica tudo bem. Não, de nada. Eu que agradeço. Tem essa. É sempre bom. A gente está bem tranquilo, bem devagar, bem piano, para não estressar. Não vamos estressar ninguém. Ô, professor, então esse trabalho que você mandou, ele pode ser em grupo, né? Esse que a gente já resolveu. Tá mudo, professor.